Tá filmando. Ah, não é de Quake, é Gipsy, não. Olha, três lobos. Meu Deus, três lobos, que susto. Puiba pra ele, Thaís. Puiba pra ele, Thaís. Oh. Eu acho que ela fumou tanto que até tava começando a ver lobo na frente dela. Eu sou lobo agora. Não, são Teletubbies agora. Teletubbies. Chamaram de Teletubbies. Cachorro era Teletubbies. É a primeira vez que isso me acontece, anos atrás. Dando? Nada. Ah, só a roupa mesmo? É só zoando mesmo. Ai, para de zoar, filho. Eu tô zoando. Só quem zoa, você sabe quem é, né? O vermelhinho. Nossa, você tem que falar assim, eu estou brincando com as crianças. Pode estar zoando, as crianças vão com medo. Eu não tenho medo, né? Ainda mais do amarelinho. E é o que vocês estão... Aquele não. Assistente. Tá filmando? É, ele pediu. Filmou você também. Tá, não, eu não pode não. É, porque ele tá com a máscara, né? Montino Cristo. O Castro tá em short. Vai lá pra frente e filma de frente. Oi? Olha pra frente e filma de frente. Filma lá? É, que você tá filmando a gente de costas. Show, papo. Três stories perdidos no meio da cidade de São Paulo. O Pikachu, Lobo Mau e Lagartixa. Assim se bolacha, né, Pikachu? Você acha que aqui você está sendo parado para tirar a foto? Não. Liberdade de se preparar. Dá para tirar foto. Meu, liberdade. É tenso. Muito tenso. Eu sou péssimo, eu esqueci. São todos personagens originais que eu quero chamar. Ah, que legal! Que legal! Nossa, como é que chama esses personagens? Eu chamo a Ben. Eu chamo a Ben. Ben? É, como se fosse um dragão híbrido de Marte. Certo. Meu é Zariel. Ariel e você? Clyston. Clyston.
Brasil por festa. Tem bastante coisa de eventos que rola. Beleza. Isso rola mais em Santos hoje. Ah, é? Ah, tá. É tipo, a gente só tá fazendo assim pra poder ter mais coisa. Carinho simpático. Você acha que eu posso usar isso aqui? Não tô não. É que eu também tenho que estar virado. Assim.